maior benefício de usar a entretela colante na hora de costurar as suas roupas? Você sabe? Então é o que a gente vai aprender no vídeo de hoje. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas a mais um vídeo. Para quem ainda não me conhece, meu nome é Poliane Santos e estamos em mais um vídeo de aquecimento para a Semana do Zero à Peça Pronta. Um evento online gratuito onde vocês vão aprender, enfim, costurar suas próprias roupas usando apenas uma máquina doméstica. Então, se você está iniciando na costura ou se você não entende nada de costura, mas sonha em costurar suas roupas, a roupa da sua família, então já se inscreve. Vai ter um link aqui embaixo do vídeo ou na descrição. Dá uma olhadinha lá, clica no link, se inscreva, faça o seu cadastro e confirma entrando para o grupo do WhatsApp. Lá vocês vão receber todas as informações e links para participar, tá? O evento vai acontecer do dia 1 ao dia 7 e tem muita coisa bacana. A gente vai aprender a fazer modelagem, vamos cortar tecido, vou explicar tudo para vocês. Mas, é claro, como a gente tem pouco tempo, os vídeos de aquecimento servem exatamente para orientar vocês, né? Quem tá começando aí do zero, não tem noção de costura. Ele ajuda vocês com dúvidas frequentes para quando a gente chegar lá vocês não ficarem perdidas durante o evento. E o que, que a gente vai usar na nossa peça, né? A gente vai usar a entretela. E aí quando a gente for usar, pode ser que alguém não saiba o que é, não saiba como que cola no tecido, como que funciona, qual a diferença, quantas existem, qual comprar. Vocês têm que saber até o qual comprar para não jogar dinheiro fora, né, gente? Então hoje eu trouxe aqui, vou explicar certinho para vocês. Vou ensinar vocês como que cola ela no tecido, tá? Então fica aí comigo que eu vou explicar tudo certinho. E qual o maior benefício de você usar a entretela aí na hora de você costurar suas próprias peças? A entretela, ela é um estruturador e ela tem uma cola. Então ela gruda no seu tecido e deixa o tecido firme pra você fazer golas, colarinhos, até essas partezinhas aqui do botão, tá? Então ela é bem importante você usar ela na peça, porque senão fica aquela peça, além de ficar molenga, dificulta na hora de você costurar. Então se você vai fazer uma gola, essa aqui, eu trouxe pra vocês verem, tá? Super bonitinha, minha polo jeans, mas vocês poderiam fazer essa peça aqui em um tecido mais fino, numa malha, tá? E aí, se vocês fossem fazer um tecido fino, como que vocês iam fazer essa gola, virar, rebater? O tecido fino, às vezes, ele quer repuxar. Se você só tá usando a máquina doméstica, se for malha, é mais complicado para costurar, você não vai conseguir, pode pular ponto. E quando você usa a entretela, isso não acontece, tá? Então, ela é bem importante aí na hora de você fazer suas peças, na hora de você costurar suas próprias roupas, principalmente nas golas. A gente pode usar aqui no colarinho, aqui nessa parte da polo, se for uma polo, nas carcelas do botão, no punho. A gente usa a entretela também no cós, tá? No cós da saia, no cós da calça. A gente usa dentro de cinto. Vai fazer um cinto de tecido da mesma cor da roupa, combinando? Usa a entretela que vai ficar perfeito. E além daquele acabamento bonito, porque ela vai estruturar a sua roupa, vai ficar mais fácil para você costurar. Então, para quem tá iniciando, isso é ótimo, tá? Acabamento perfeito e facilidade. As duas junto, perfeito. Então, usem a entretela. Qual a diferença de uma entretela para outra? Poliane, só existe uma? Não, existem vários tipos de entretela. Então, quando vocês forem comprar, eles vão dar as opções para vocês e vocês têm que saber o que, que vocês querem comprar para não comprar errado. Eu trouxe aqui duas, mas eu vou falar das outras também, tá? Porque tem inúmeras entretelas. A gente tem essa aqui, que é o que eu uso, que é a comum, tá? A gente tem ela mais fina, mais grossa, mas aí vocês podem escolher. Vocês percebem que ela é dura? Aqui tá ventando, gente, porque tá um calor e eu liguei o ventilador, mas acho que dá pra ver, ó. Ela é durinha, ó, ela é firme, ela não é molenga, tá? Ela tem que ser assim. E aí eu vou mostrar pra vocês um detalhe, deixa eu ver se eu consigo chegar aqui pertinho da luz. Ó, conseguem ver, né? Essa parte aqui tá brilhando. Essa parte brilhante é a parte com a cola. Então, ela gruda no seu tecido. Então, essa aqui é a entretela colante, certo? Então, quando vocês forem comprar, vocês vão comprar a entretela colante. Então, vejo que esse lado brilha, esse lado não, ó. Esse lado aqui, ele é fosco, retinho, tá? Então, vocês vão comprar pra esse tipo de peça que a gente vai fazer, gola, colarinho, punho, carcela de botão, vocês vão comprar entretela colante, ok? Desse jeito não vai ter erro. E aí vai ter a mais fina, a mais grossa, aí vocês podem ver lá. Essa aqui tá bem grossinha, tá? Eu já comprei umas mais finas que são boas também.
E o que que acontece? Às vezes na hora de comprar, vocês não conhecem essas opções e acabam errando, porque o próprio vendedor às vezes quer mandar uma coisa que não funciona. Infelizmente isso acontece, né, gente? Vendedor de loja de tecido nem sempre está preparado para te atender. Às vezes eles não sabem costurar, eles não sabem para que serve. Eles sabem que é uma entretela e que cola, mas eles não sabem exatamente como funciona e para que serve. E já aconteceu muitas vezes, até minhas alunas já passaram por isso, de comprar essa aqui. Olha a diferença. Não precisa nem falar, né, que tem diferença. Deixa eu desligar aqui o ventilador para não ficar, para vocês verem certo. Ó, vocês estão vendo a diferença disso? Essa aqui, ela é bem grossa. Essa aqui, ela é fininha. Ela tem cola também. Tá vendo essas bolinhas? Essas bolinhas são a cola. E aqui desse lado, ela é lisa. Essa aqui também é uma entretela colante. Só que essa aqui é uma entretela de malha. Então, ela estica. Olha que bacana. Então, se vocês vão fazer uma peça de malha, coloca ela. Então, Poliane, se eu for fazer essa polo em malha, eu vou usar essa? Depende, gente. Eu não uso. Eu não gosto. Eu, sinceramente, não uso isso pra nada. Tanto que da outra vez que eu fui falar pra vocês o vídeo da entretela, eu nem encontrei. Isso aqui tá jogado aqui faz um século. Eu não gosto da entretela de malha, tá? Mas aí é uma questão de preferência. Qualquer coisa, compra um pedacinho e testa. Eu não gosto, por quê? Ela não vai esticar mesmo ali na peça. Eu só uso a entretela de malha pra forrar bordado. Sabe quando você faz um bordado na peça? Aí pra não ficar pinicando, que a gente chama, né, pra parte de dentro, aí eu gosto de colar ela pela parte de dentro pra proteger, assim, da pele. Aí sim, mas pra colocar na gola, mesmo que seja malha, eu prefiro essa aqui. Porque como ela é molenguinha, ela não vai dar aquela facilidade que eu acabei de falar pra vocês, de deixar estruturado, de deixar firminho, que vai facilitar aí na hora de vocês costurarem suas próprias roupas. Então, eu não curto muito não, mas se vocês quiserem testar, aí fica ao gosto de vocês. Colar, ela cola, então as duas são entretela colante. Essa aqui é comum, essa é de malha. Eu indico essa aqui, certo? Tem também a entretela rasgável. A entretela rasgável, ela é muito boa para quem usa para bordado, como eu tava falando dessa aqui, né, para forrar o bordado. A rasgável é para fazer o bordado. Então, se você vai usar, por exemplo, vou pegar aqui para vocês verem, ó. Eu já falei para vocês de usar o bastidor na máquina, que se vocês colocarem o zigue-zague, né, vocês conseguem bordar. Então, por exemplo, você quer fazer uma letra, um desenhinho com a sua zigue-zague aí doméstica. Você coloca o tecido no bastidor, com a entretela rasgável, prende e aí você faz o seu bordado. Por quê? Ela vai deixar firme, igual essa aqui, só que ela não vai colar no tecido, você não precisa passar. E depois que você terminar, ela é como se fosse um papel. Terminou, você tira do bastidor e você rasga toda aquela lateral de excesso. Então, ela ajuda a estruturar ali o tecido para você poder bordar, mas depois você rasga e fica perfeito. E aí, você pode até usar essa aqui pra colar atrás e deixar um acabamento impecável, tá? Então, a entretela rasgável é indicada pra bordado. Tem outros lugares que a gente pode usar, mas aqui na hora de costurar nossas próprias roupas, a gente pode usar ela pra bordado. Eu não tenho ela aqui, mas eu vou pegar um pedacinho assim que eu for comprar tecido, eu vou lembrar, vou deixar anotadinho aqui pra gente bordar uma peça e aí eu mostro pra vocês, tá? Ela funcionando aqui no bastidor, tá? A gente tem também a entretela solúvel, que é ainda mais bacana, que aí você pode usar do mesmo jeito no bastidor, e depois que você terminar de bordar, você não precisa rasgar, porque a entretela rasgável, ela vai ficar dentro da peça ali, uns pedacinhos. A solúvel não, você coloca na água e ela sai. Só que é um pouquinho mais difícil de encontrar. Essas duas aqui é bem fácil de você estar encontrando, tá? Então, em lojas de tecido, vocês encontram com facilidade. E por que que eu tô falando pra vocês da importância aí da entretela? Sabe aquele medo de falhar, de fazer uma peça e não conseguir usar uma peça usável, né? Porque a gente quer costurar nossas próprias roupas, mas a gente quer usar, a gente quer sair na rua, a gente quer mostrar pra todo mundo. Então, quando você usa esses detalhes aqui que vão deixar sua peça muito mais profissional, igual eu falei pra vocês da gola, tá iniciando? Se você estiver fazendo com a entretela, vai ficar bem firme. Então, você vai conseguir fazer uma gola com acabamento muito mais bonito. Vai facilitar, vai ser mais rápido, né? Porque você não vai ter que ficar errando, desmanchando. Ela vai ficar bem firminha, então você vai conseguir pespontar, ó. A minha, deixa eu ver se eu consigo mostrar, ó. Tá vendo? Ela tem essa costura aqui na beiradinha. Aí você pode perguntar, ah, Poliane, mas eu tô iniciando, esse pesponto aí pra mim é difícil. Quando ela tá com a entretela, ela fica bem firme o tecido. Esse aqui é jeans, mas se fosse um tricoline, por exemplo, um cetim, ia ficar firme do mesmo jeito. Porque ela é, né,
bem durinha, como eu falei pra vocês. E quando a gente grudar no tecido, já vou mostrar pra vocês, aí o tecido também vai ficar durinho. Então, isso aqui vai facilitar, você vai conseguir um acabamento melhor, e aí você não vai ter esse medo de estragar o seu tecido ou de fazer uma peça que você não vai conseguir usar, porque seu acabamento vai estar tão bonito, gente, que vocês vão sair morrendo de gosto ainda na rua e todo mundo vai perguntar: onde você comprou isso? Você vai falar com todo gosto: fui eu que fiz, tá? Então a Entetela vai ajudar e muito. Parece uma coisinha boba, parece uma coisa assim, muita gente nem usa, por quê? Porque não sabe a utilidade. E aí temos outros detalhes. Quais são os efeitos colaterais se você não usar a Entetela? Já falei algum deles, né? Que é ficar a gola mais difícil de costurar, mais difícil de virar. Essa parte aqui da polo, né? A gente tem que fazer, tem que rebater. Então, se ela tiver molenguinho o tecido, vai dar muito mais trabalho para você costurar, principalmente se for um tecido fino, se for uma malha. Então, já tem esse benefício da estrutura. Mas o que que acontece se eu não uso? Quando você fizer as casinhas do botão, principalmente se for um tecido molinho, uma malha, o botão vai ficar abrindo. Por mais que você faça a casinha bonitinha, por quê? Porque ele não tem estrutura. Então, no tecido fino, você coloca o botão, ele fica toda hora abrindo, toda hora abrindo. Por quê? Porque a carcela não tinha entetela. Então é muito importante, principalmente ali nas partes que tem botão, você fazer ela com entetela, senão ela vai ficar abrindo e aí vai ficar muito ruim, né? Desconfortável, não é bacana, sem dizer o acabamento, né, gente? Porque daí a casa vai ficar certinha. Então use a entetela para vocês não terem o perigo de acontecer isso. E quando eu falei para vocês do cos também, se vocês não usam a entetela no cos, o cos pode ficar dobrando. Então vocês vão fazer uma saia social, mas é uma saia com tecido mais fino. E aí vocês não colocam a entetela, fica aquele tecido que quando você senta, ele dobra o cos, sabe? O cos fica estranho, não fica bem estruturadinho, bem bonitinho. Vai fazer um cinto, não usou a entretela, o cinto vai ficar molenga. Sabe aquela parte do fecho do cinto? Ele não vai parar. Toda vez que você fechar o cinto, você se mexe, ele vai acabar abrindo sozinho, vai ficar saindo, vai ficar, não vai ficar legal. Então, use a entretela para um melhor acabamento, senão pode acontecer tudo isso aí que eu falei para vocês, tá? E depois que a peça tá pronta, não dá para colocar mais. Então vocês têm que fazer isso antes. Só que a gente vai colar ela antes de qualquer outra coisa. Terminou de cortar o seu molde, você já vai cortar aqui a entetela, já vai colocar ali na sua peça para depois costurar, para depois fazer um acabamento. Então é bem importante que você já esteja com ela aí quando você for fazer sua peça, porque a gente vai cortar ela no molde. Eu vou mostrar agora para vocês, tá, o passo a passo, como que vocês medem ela e como que vocês colam ela. Mas é só para vocês terem noção do quanto ela é importante. E aí quando a gente fala de botão abrindo, de cinto molenga, de cos baixando, a gente tá falando de acabamento, né, gente? Porque você já pensou que feio? Você faz uma camisa, a camisa ficou linda, e aí você vai sair na rua, o botão fica abrindo toda hora, só porque você não colocou isso aqui. Então acho que não compensa aí arriscar. Use a entretela, eu tenho certeza que vocês vão gostar, vai facilitar na hora de costurar e vocês vão ficar muito feliz, muito satisfeita também com o acabamento, certo? Ah, em relação ao preço, eu não sei falar para vocês o preço exato, tá? Porque eu comprei 1 milhão de coisas quando eu vou na loja de tecido, mas depois eu vou ver direitinho e aí qualquer coisa eu vou falando para vocês lá no stories do meu Instagram, que não segue, ó, já segue lá também no Instagram. Aí eu vou passando para vocês direitinho o dia que eu tiver na loja de tecido. Mas não é caro, vocês podem comprar pedaço pequeno. Então vai fazer só na camisa? Compra aí. Algumas lojas só vendem de 50 centímetros, né? Meio metro. Mas aonde eu compro, eles vendem a partir de 30 centímetros. Então, se vocês comprarem 30 centímetros, já é bastante. Deixa eu pegar aqui ela inteira para vocês verem. É o tamanho. Ela é do mesmo tamanho do tecido. Ah, ela tá aqui embaixo. Só para vocês verem. Ah, 30 centímetros é isso, Poliane? Não, não é isso aqui não, tá? Deixa eu mostrar aqui o tamanho dela. Ó, aqui eu tenho 1 metro. 1 metro. 1 metro, gente. Olha a quantidade, ó. Tem 1 metro de altura e ela tem a largura também de um tecido, ó. 1,5 de altura. Então, se vocês comprarem 1 metro da entretela, olha como ela tá brilhando, é o lado que cola. Se vocês comprarem 1 metro da entretela, já vai dar para fazer muitas e muitas peças. Então, não é uma coisa caro. Eu acho que não compensa o risco, né? Arriscar o acabamento da sua peça, arriscar de você fazer uma peça bonita, uma peça usável aí, só porque você não colocou a entretela. Então agora eu vou mostrar para vocês como que a gente vai colar ela aqui no tecido. É bem facinho, vou mostrar aqui para vocês.
Então, aqui eu cortei dois tecidos como se fosse uma gola, tá? Pra explicar pra vocês. Vou colar em uma e a outra não. Primeira coisa, vou separar aqui, ó. Aqui tá o lado avesso. A gente sempre vai colar a entretela do lado avesso do tecido, tá? Então, vou reservar essa aqui. A gente vai colar nela. Então, aqui tá o avesso. Vou pegar aqui a minha entretela. Vou virar, ó, o lado brilhante. Então, a gente vai posicionar já o avesso do nosso tecido com o lado brilhante. Pra medir ela aqui, tá? Bem importante. Aqui na minha gola, se eu cortasse ao contrário, não ia dar problema. Mas se a gente estiver fazendo, por exemplo, o revel de uma peça, e você cortar, sem estar o lado brilhante, pode ser que saia os dois para o mesmo lado. Então, presta atenção nesse detalhe. Vai usar? Usa o próprio tecido de molde. Então, coloco o avesso do seu tecido na parte com a cola, que é o lado brilhante. Então, eu vou posicionar ela aqui, vou desenhar. Tô desenhando com caneta, tá, gente? Mas vocês usem giz. Eu só vou desenhar com a caneta para vocês conseguirem visualizar. Então, você vai desenhar exatamente do mesmo tamanho que ela é a sua peça, ó. Já desenhei aqui. Vou cortar. Vou usar esse aqui, tá? Essa tesoura, por quê? Eu não gosto de usar minha tesoura de tecido para cortar outra coisa que não seja tecido. Poliane, mas a entretela não é tecido? Até é, gente, mas como ela tem uma colinha. Eu prefiro não arriscar a minha tesoura. Façam isso também. Preservem a tesoura de vocês, tá? Ela é bem firme para tá cortando, para colar. Prontinho. Então, já cortei. Vou pegar o meu tecido aqui novamente. Então, meu avesso tá aqui. E agora eu vou colocar, ó, parte brilhante para cima. Vou colocar ele sobre a entretela. E agora eu vou vir com o ferro e vou passar. Qual a temperatura do ferro? Aí vai depender do tecido que vocês estão usando. Não usa o ferro muito quente, num cetim, por exemplo, que vai queimar. Esse aqui, como ele é um tecido grosso, eu posso passar direto. Mas se vocês acharem necessidade, põe um papel por cima, um papel pardo, ou até uma mantinha, alguma coisa para vocês não passarem direto no tecido, tá? Para vocês não queimarem o seu tecido. Então, vai passando bem devagarzinho. O meu tecido, ele tem uma leve elasticidade, então eu tenho que ir devagar para ele colar bonitinho. E aí, ele já vai grudar aqui. Vai aquecendo, dá uma paradinha e ele vai grudando. Bem simples, gente. Eu vou virar, porque daí eu consigo parar o ferro aqui em cima sem ter perigo de queimar o tecido, ó. Você pode ir dando umas paradinhas, tá? Só toma cuidado para ter certeza que a parte brilhante tá no tecido. Porque essa aqui, ela é bem visível, mas tem umas que dá para ver um pouco menos. E já aconteceu, na hora da pressa, eu deixar a parte brilhante aqui para cima. E aí, a hora que eu colocar o ferro, nem conto pra vocês o que que aconteceu, né? Ela grudou toda no meu ferro. Foi difícil de resolver, gente. Então, faz com muita atenção. A costura é para ser algo prazeroso aí da nossa vida, sabe? Para desestressar. Então, faz com calma para não ter problema, para você não ficar mais estressada do que estava antes, tá? Às vezes na correria a gente comete uns errinhos. É normal também, gente. Ó, então, você vai fazendo isso até ela grudar bem. Aqui ela já grudou. Aí eu vou dando umas paradinhas. Até eu ter certeza que ela tá totalmente colada. É bem importante que ela fique bem colada. Porque senão ela pode descolar na hora que você lavar a sua peça, tá? Prontinho, acho que aqui ela já tá colada. Muito cuidado porque ela fica super quente. Esfriar. Ó, vejam que ela tá bem molinha, né? Porque ela tá quente. Agora ela vai começar a esfriar. Vocês vão ver como ela ficava bem durinha. Eu vou esperar esfriar aqui pra mostrar pra vocês. Aqui eu já colei a minha entretela. Olha, gente, olha isso. Opa! Olha só. Ela fica em pé. Olha como ficou firme. Olha a diferença, ó. Mesmo tecido, lembra que eu cortei dois? Olha a diferença desse aqui, ó. Esse aqui eu amasso, esse aqui não. Olha como ela ficou bonitinha, estruturadinha. Então, vai facilitar muito aí na hora de vocês costurarem. Aí, um detalhe, vai fazer uma gola, por exemplo. Coloco dos dois lados, Poliane? Não, você vai colocar de um lado só. Do lado que vai ficar aparecendo aqui, ó. Do lado direito. Então, no caso da gola, a gente faria o que agora? A gente juntaria aqui, ó. Direito com direito do tecido. E costuraria. Então, um lado tem entretela, o outro lado não tem. Senão, vai ficar muito grosso também. Então, não tem necessidade de vocês colocarem dos dois lados, não. Quando for a carcela aqui do botão, vocês vão colocar uma tirinha certinho ali da largura do botão. Então, não precisa também colocar dos dois lados. E, geralmente, você põe do lado direito, porque o acabamento vai ficar mais bonito do lado
direito da peça, tá? Então, aqui você só costuraria aqui, essa volta, e aí vira e rebate, que vai ficar com o acabamento perfeito. É claro que para você conseguir um bom acabamento, não basta só fazer isso, tem outros detalhes. Um detalhe, por exemplo, que eu falo e muito, é sobre escolher a agulha. A agulha certa também para cada tipo de tecido vai fazer toda a diferença na hora de você fazer seu acabamento. Mas isso a gente vai falar numa próxima aula. Então, na próxima aula eu explico para vocês como que vocês escolhem a agulha e como que vocês fazem uma reclamação que vocês me mandaram. Poliane, eu não consigo escolher a agulha adequada porque eu não consigo enxergar o número da agulha. Realmente, gente, é difícil enxergar esse número tão pequenininho. Mas eu vou ensinar para vocês, vou dar uma dica para vocês fazerem aí uma coisinha para a costurinha de vocês que vai acabar com esse problema. Vocês nunca mais vão reclamar para mim que não conseguem enxergar a agulha, certo? Mas isso a gente fala na nossa próxima aula. Se ficou alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. É claro, não se esqueça de se inscrever aqui para vocês não perderem nenhuma dica. Beijinho no coração, que Deus abençoe a vida de vocês, o final de semana de vocês, a costurinha de vocês. E nos vemos no nosso próximo vídeo.